E aí pessoal, tudo beleza? Eu sou o Edson Deluca e vamos continuar aí jogando Super Mario Star Saga do Game Boy Advance. Chegando aqui ao Bosque de Gigi. É isso aí. Bora lá então. Opa! Vou pegar um negócio aqui. Hammer! Peguei um cogumelo. Ok, toque! Ai! Opa! Inimigo! Vamos cortar, hein? Corta! Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Nossa, um labirinto. Esse mapa da masmorra indica que o bosque de onde poderíamos guardar a partida. Ah, tá, que da hora. Nossa, mano, o mapa é grande, hein? Opa! Achei um cano. Achei mais um atalho. Agora peguei o atalho para o bosque, o reino austral e terra do castelo, né? Beleza, vamos. E vamos lá enfrentar aquele labirinto. Ah, cadê o Luigi? Vai lá, Luigi. Aperte o botão, Luigi, por favor. Cadê o Mario? Chega mais. Nossa, que isso? Ah, tá. Peraí, Luigi, bate a cabeça no Mario. Aperta o botão. Dá aquela salvadinha aqui. Beleza, tá salvo. Ah, essas tartarugas ficam bloqueando o caminho. Ó, peraí. Vai lá, Mario. Ah, não deu?
Solo entrada debaixo do barril. Seu destino. Fundador de bodega. Ah, era um botão. Nossa, mano. Beleza, não sei o que fazer aqui. Ah, então peraí. Ah, sabe o que eu fazer? Fazer o Luigi entrar debaixo do barril. Vai lá, Luigi. Entendeu? Aí, moleque. Nossa. Não, não. Deixa eu olhar o mapa. Ó, tem inimigo novo, hein? Ah! Shy Guy! Ui, espetou eu. Que bicho que é aquilo? Ai, mano. Caraca, quanto que eu tô perdendo? De novo. Corta. Ah. E agora? Não. Caramba, olha o espinho aqui. Batalha. Corta. E aqui não dá pra passar. Às vezes, sobre um barril descobrirá grandes vistas. Luigi Ah, tá. Então vou ter que fazer o Luigi entrar dentro do barril, né?
não acredito, corta! E Mario evoluiu, nível 13. Vamos evoluir o quê? Bigode. Tem 9. 2, tá bom, tá ótimo. E o Luigi também. Agora quebra de defesa, vai. Sabe o que eu tenho que fazer, ó? Quebra a cabeça aqui. Ah, mano, tinha que ir na diagonal. Ah, moleque, vai lá, Luigi. Não, não, não. Luigi. E agora? Ah. Ah, já sei, ó. Aí vai Luigi. Agora o Mario. Agora o Mario pula. Ah, moleque, vai lá, Mario. Isso. Bate aqui, Mario. Uhul. Nossa, mano, que jogo da hora, velho. Game Boy Advance. Uhul. Dá salvada. Beleza. Deixa eu ver aqui. Tá trancado. Acho que vai ter um chefe aqui. Vamos lá, Luigi, Mario. Nossa, não falei que vai ter um chefe? Sou o guardião do bosque. Encontre os 3 tipos de uva. Uva branca, uva vermelha e uva rosa. As 3 uvas. Nossa, que... Então, beleza, vamos lá então procurar as 3 uvas, hein? Caraca, pensei que ia ser chefe. Toma, Lulu! Corta, corta! Batalha! Opa! Achei a primeira, eu acho, né? É uma dama, buenos contare. Marca o solo. Marca indica o lugar de onde verde escava a terra. Peraí, entendi. Eu vou ter que plantar. Se a verde escava a terra, é uma marca judia e saltará a superfície. Preciso de 5. Beleza.
Ah, moleque! Vai, Luigi! Beleza, a porteira abriu. Opa, ali a vermelha, a uva vermelha, né? Opa, sem teu pé, mano. É o Mario, né? Vai lá, Mario. Nossa, mano. Que isso? Você vai pegar ele? Eita, lasqueira. Agora corre, hein? Nossa, batalha! Putz! Ai, caraca, velho! Ai, atropelou, mano, atropelou, velho. Cadê o Luigi? Dá um cogumelo pro Mario. Ah, tá, tem que ser no corpo dela, né? Ah, entendeu. Toma, Lulu! Nossa! Ah, tem que ser assim. Ai, mano! Pronto, ficou fraca! Não, Lulu! Ficou vermelha ali. Na cabeça, hein? Nossa! Ah! Vai, Luigi! Não vou conseguir. Será que eu consigo? Pronto, ficou amarelada. Ai, mano! Toma! Toma! Só mais uma, só mais uma. Tá difícil, hein? Agora vai, hein? Amarelou, amarelou. Ah, mano! Peraí, peraí.
Tem que ter energia. Energia, por favor, Mario. Toma, Lulu! Uhul! Vamos ver o que eu vou evoluir. Deixa eu ver. 11 de ataque. Nossa, mais 2, tá ótimo. A Luigi. Peguei a uva vermelha. Vamos sair daqui e vamos voltar agora, hein? Vamos então devolver. Uva branca, uva rosada. Ah tá, tem que pegar as 3 de uma vez. Vamos pra cá agora, né? Oh não, corta. E Luigi evoluiu mais uma vez. Vamos evoluir o bigode. Corta. Nossos corpos estão separados com o Start. Ah tá. Pera aí, vamos fundar. Vai lá, Mara, aperta o botão. Novamente, Mario. Ah, tá. Vou ter que agora afundar o Luigi. Vem cá, Luigi. Não. Vamos lá, Luigi. Aí, mano, peguei mais um. Esses feijões aí não sei pra que serve. Beleza. Beleza, vamos lá, mano. Vamos quebrar umas rochas. Opa, tem coisa aqui pro Luigi.
pegar já volto, hein? Vamos lá, frutas rosadas. Pode cogumelo, vou deixar quieto. Pera. Outro cogumelo. Vamos lá. B, A, B. B, A, B, A. Beleza, onde que eu cheguei? Aí, mano, mais uma. Ai, caraca, pega logo. A rosada, só falta uma, né? Não, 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 peraí, peraí, peraí. Vamos captar aqui, ó. Conversar com a árvore. Falta uma, né? Falta a branca. E agora, velho? Corta! Ah, tá, peraí. Vai dividir. Aí, ó. Bate no botão. A última. Nossa, tem tempo. Vai, Mario. Ai, caramba, o que eu vou fazer? Não, pera. Volta tudo de novo. Ah, agora vai, ó. Ó, tem que apertar agora o botão ali rapidão, ó. Não deu, corta. Agora vai. Agora vai, peguei. Aperta o botão. Ah, tá. Pular. Peguei, mano, a uva branca. Agora vamos fazer um teletransporte até a árvore, beleza? 3, 2, 1 e fui! Beleza, cheguei. Agora, mano, tá com cara que ela vai ser chefe, hein? Eu acho que ela vai ser chefe. O caminho está livre! Vamos, vamos! Nossa! O que acontece? Uma vida. Mano, eu vou salvar que agora é chefe. Beleza, então pessoas, bora lá então. Tenho certeza que é o chefe, hein? O caracol, não sei o que, derrapa. Ah, mano, é daí que eles fazem o suco de vinho. Suco de uva, né? Gente, não sei o que. O refresco.
Eles vão roubar o refresco. Ah lá, mano! Putz, velho! O precioso, precioso! Ah, assim! Boa, Pequite! Nossa, mano, olha quem que eu vou encarar! Ai! Que ódio! Então, beleza. Ó, vamos pular. Ai! Um só? Mano, é difícil. Ó, vamos quebrar o escudo, né? Deixa eu ver. Pula a cabeça. Tirou um. Ah, beleza. Tirou 7, tá bom. Ah, mano. Tirou 8. Tirou 10, quebrou o escudo. Ai! Tirou 6. Tá bom. Ai! Ai, bolota! Ah, mano. Vai que ele vai morrer. Ah, mano. Peraí. Eu vou comer ela aí, né? Ai! Ah, não! Luigi! Vou comer do Mario. Ai, não! Vai, Luigi, acorda aí, filho. Vai lá, Mario. Ai, Lulu! Ele tá morrendo. Ah!
Ai, tirou 6. Tá bom, tá bom. Ai, mano, de novo, de novo, de novo. Caramba, o que é isso? Você me ajuda? Abra, pata de cabra. Caramba, deu energia. Ai, não. Toma. Morre? Não morre não? Morreu! Uhul! E é isso aí, mano. Fim do gameplay. Mario evoluiu, nível 15. Ah, vamos lá. O que eu vou evoluir? Vamos aqui, ó. Fazer um especialzinho. 27 e 28, 29. 29 pontos de DP. Nível 15, Luigi. Vamos estar precisando. Essa aqui também. Pontos de DPs. E let's go, mano. É o seguinte, vamos encerrar o gameplay, ó. E agora eu recuperei o suco. Caramba! Fiquei no buraco. Se separaram, Mario e Luigi. Mano, é o seguinte, ó. Eu vou salvar, beleza? Vou ficando por aí, pro vídeo não ficar muito grande. Beleza, então, pessoas, eu sou o Wesley da Luca. Um forte abraço para vocês e